fucking truck. Fala galera, só na boa, aqui quem fala é o Caio. E galera, é o seguinte, estamos de volta aí com a nossa série de Need for Speed, beleza? Eu mudei a pintura aí do Nissan pra gente... pra mudar um pouquinho, tá ligado? E, bom, já estamos aqui de frente com a corrida aqui, ó. É, cronometrado, ligeirinho o nome. A gente tem que fazer... Bom, vamos ver. Bom, galera, beleza. Pelo que eu entendi aqui, é um sprint. Só que aquele de curva, sabe? Que a gente tem que fazer uma volta mais rápida do que a outra. O pack é isso. Vamos ver se a gente consegue fazer uma volta boa agora. 35,60. Vamos ver se agora a gente consegue melhorar nosso tempo. A gente não pode. Nossa, velho. A polícia bateu de frente, cara. Aí quer me fuder, né? É... O que a gente não pode é... bater nesse caminhão aqui, ó. Esse caminhão foda todo mundo, velho. Vamos lá, usar um nitrinho. Pá. E pá que nós faz essa curva, essa volta mais rápida agora, hein? A gente fez um pouquinho mais rápido ela. Beleza. Tanta coisa pra bater, eu bati bem na parede. Aí não ajuda mesmo, né? Eu mesmo tô batendo nos lugares sem querer. Aquele caminhão ali devia arrebentar ele no meio, tá ligado? Explodir ele e pronto, acabou. É bom que a gente arranca a cancela nessa volta, mas na próxima ela... Não vai dar tempo da gente terminar essa curva? Essa volta, quer dizer. Não vai dar tempo, nós vencemos. Fizemos o melhor tempo, então tudo nosso. Tá ruim, mas tá bom. Estão passando no sufoco as paradas aí, mas tá bom. O importante é nós vencer. Liberou pneus novos pra gente ali. Cara, não quero ouvir você falar, velho. Quero ouvir você correr, mano. Caralho. Que isso, hein, cachorreira. Eu tô lá em cima, deve ser drift esse negócio aqui. Não, pior que não. Vamos teleportar pra lá, então. Beleza, galera, é circuito então, tá?
três voltas, quatro pessoas correndo. A gente precisa ganhar. Fácil, né? Fácil de resolver isso. Tem uma curva fechadona aqui, tem um player vindo de lá. Pera aí, mano. Eles querem aqui, cara. Abri demais. Não, velho. É pra você passar antes, cara. É pra você passar antes da Lamborghini, da Lamburga. Corre pouco essa. Olha como que eu... Caraca, eu bato e travo, tá ligado? Beleza, primeira curva, a primeira volta a gente fez. Terminou em segundo. O carro tá bambo. O Lamborghini já se distanciou de nós. Não tem problema, nós alcança ela. Nas curvas aqui, ó. Nós vamos tentar ganhar, né, velho? Cada vez mais difícil. Depois nós vamos ter que comprar um Lamborghini dessa daí pra nós. A gente consegue passar agora? Tá no meio dela aqui, ó. Bom, beleza, a gente tá em primeiro aqui, pelo menos. Fizemos a curva que nem o meu cu, mas deu certo. Cadê aí, Lamborghini do caralho? Beleza, fiz ela capotar lá atrás, isso aí já nos ajuda. Estamos na última volta mesmo? Ajuda bastante, que daí, na hora que chegar aquele retão lá embaixo, só soltar o nitro e correr pro abraço. Esse que é retão aqui, ó. Pra gente ver se não vem ninguém de lá. Deixar um pouquinho pra gente usar na volta ali, depois da volta, né? Beleza, venceremos. Deu um corta-luz no cara lá que foi foda, ele se fudeu. E nós vencemos. E bati agora. Eu achei que não tinha acabado a corrida. Bugou o carro, velho. Bugou legal o carrinho. Vamos pular tudo isso aqui. Não nos interessa. Que isso, cara? Entendi. Cara, eu não quero falar com você, Ed. Entendeu isso ainda, mano? Vamos ver o que a gente liberou aqui. As asas traseiras a gente liberou no último. Foi só o pneu mesmo. O pneu de grip. Cara, vamos lá ver então esse pneu aqui. Que vai ajudar na gente. Ó, a próxima corrida vai ser essa aqui, ó. Esse circuito. Circuito limpo. Vamos lá pra garagem então ver esse pneu aí que a gente ganhou. Bom, galera, beleza. Então a gente comprou aí o pneu que a gente liberou. Estamos com 130 mil. Daqui a pouco já dá pra gente comprar um desses carros pica aí pra gente começar a correr que nem gente grande, tá ligado? Mas então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Não deixe de avaliar o vídeo, por favor. Se inscrever no canal. E é isso. Até o próximo vídeo. Valeu. E é nóis.